Tô com medo. Olha lá que bonito, ó. Olha lá. Hã? Olha ali, olha que bonito. Olha. Mamãe? Fica do ladinho, filho. Deixa eu levar o filho. Ele vai cair na água. Pois é, vamos tentar um cocô. Levanta daí que tem um cocôzão na sua frente aí. Vamos ver, bichinho, vai. Felipe, já cai dentro da água. Se comporta. Não, põe a mão na água. Não. Oh, levanta aí. Felipe. Não é pra subir. Para de mexer na terra, dá.